coloque pelo respeito que você tem por nós aqui dentro, como todos os outros têm, pelo valor que você dá aos vereadores, pelo valor que você dá à sua comunidade no Macoré e em todas as outras comunidades. Estamos aqui para isso, para respeitar, para buscar, para trabalhar, gente. Porque Brasil precisa de trabalho, precisa de honestidade, precisamos buscar as coisas para acontecer no nosso município. Precisamos arrumar um estado de luta funda, precisamos arrumar um estado no Catolé, em todas as comunidades do nosso município. Precisamos da água de calçador, estando no na área onde precisamos, que as pessoas precisam. Precisamos de sair e buscar as dificuldades, mas buscar para consertá-las. Estou aqui, buscar dificuldades, estou aqui hoje nas minhas dificuldades, dona Fábio. Mas estou aqui pelo eu aceito um café. Pelo direito moral e espiritual de Deus que deu no meu coração. Agradeço a justiça. Agradeço a justiça que nos deu esse dever, esse direito de registrar esse segundo chave do nosso município. Agradeço aos advogados que estavam nos amandeando, que estavam nos valorizando. Porque trabalharam, deram um coração por nós nesses 16 dias que passamos juntos nas dificuldades. Estamos aqui porque, primeiramente, Deus quis, mas segundo, a justiça foi por nós e foi pelo povo de Casinha. E espero sempre confiar na justiça. A partir desse ano que aconteceu, eu estou mais acreditando que o nosso município tem justiça, o nosso povo vai ter justiça, o nosso povo vai ter trabalho. Correr atrás das necessidades juntos e vamos sair nessa.